Fogo, Baal! Cadê o fogo, Baal? Cadê o fogo, Baal? Fogo, Baal! Fogo, Baal! Manda fogo, Baal! Você escuta! Fogo, Baal! Suando aqui, Baal! Muito obrigado. Agora eu vou arrumar aqui. E o fogo? Cadê o fogo? Pega uns vasos de água e joga aqui. Tá muito seco. Joga água. Deus de Abraão, de Isaac e Jacó, aqui está o teu servo, aquele que segue o Senhor e faz tudo conforme a tua vontade. Aqui estão os profetas, aqui está o teu povo. Senhor, para que o povo saiba que só existe um Deus e ninguém mais além de ti. Manda fogo, Senhor!